Bem-vindos ao nosso canal. Hoje, vamos explorar os incríveis gigantes da África, os majestosos elefantes, os poderosos hipopótamos e os imponentes rinocerontes. Prepare-se para uma jornada fascinante pelo coração da savana, onde esses animais majestosos habitam. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e deixar um like, para que você não perca nenhum dos nossos conteúdos incríveis sobre a vida selvagem. Vamos juntos nessa aventura. Os hipopótamos, criaturas imponentes e intrigantes, habitam as águas e margens dos rios africanos. Sua presença majestosa e seus comportamentos únicos oferecem um vislumbre do incrível mundo animal. Neste artigo, exploraremos as características físicas, o comportamento, o habitat e a importância ecológica dos hipopótamos, encontrando ao longo do caminho mensagens que nos conectam à grandeza de Deus. Os hipopótamos, ou Hippopotamus amphibius, são conhecidos por sua grande massa corpórea, com peso que pode chegar até 1.500 kg. Seu corpo é robusto, com uma pele espessa e quase sem pelos, que é de cor cinza azulado e secreta um óleo natural que atua como protetor contra o sol. Os olhos, as orelhas e as narinas são posicionados no topo de sua cabeça, permitindo que fiquem submersos na água enquanto mantêm a visão e a audição ativas, uma verdadeira obra da criação de Deus. Os dentes dos hipopótamos são impressionantes. Suas presas podem atingir até 50 centímetros de comprimento, sendo usadas principalmente para defesa e disputa por território. Essa adaptabilidade evolutiva demonstra não apenas a beleza do design animal, mas também um propósito divino no equilíbrio da natureza. Habitat e distribuição: os hipopótamos podem ser encontrados em rios, lagoas e pântanos em várias regiões da África, geralmente em ambientes de água doce, onde podem descansar, se alimentar e socializar. Eles são criaturas semi-aquáticas. Passamos a maior parte do dia submersas, evitando a forte luz solar, o que nos remete à ideia de como Deus providencia o ambiente ideal para cada espécie, garantindo seu sustento e proteção. À noite, os hipopótamos deixam a água para se alimentar de vegetação nas margens, consumindo até 40 kg de grama por noite. Este comportamento é uma adaptação ao seu estilo de vida e ao ambiente que habitam, refletindo um aspecto da criação divina que permite que as espécies coexistam em harmonia. Comportamento social: os hipopótamos são animais sociais que vivem em grupos, chamados de pod, que podem variar de 10 a 30 indivíduos. A estrutura social é composta principalmente de fêmeas e seus filhotes, com um macho dominante que protege seu território. Essa dinâmica social demonstra como Deus cria laços entre os seres vivos, enfatizando a importância da comunidade e da proteção mútua. Os hipopótamos se comunicam por meio de grunhidos, baques e outros sons subaquáticos, uma habilidade que reforça seu papel no ecossistema e em seu grupo social. A comunicação é essencial não apenas para estabelecer hierarquias, mas também para manter a coesão dentro do grupo, relembrando a nós a importância da conexão e da comunicação nas relações humanas, conceitos que são ecoados na palavra de Deus. Relação com outros animais: os hipopótamos compartilham seu habitat com uma variedade de outras espécies, criando um ecossistema dinâmico e complexo. Eles são conhecidos por permitir que aves como as pombas de hipopótamo e os pintassilgos se aproximem de seu corpo, onde se alimentam de parasitas e restos de comida. Essa relação simbiótica é um exemplo perfeito de como diferentes espécies podem interagir de maneira benéfica, reforçando a ideia divina de interdependência e harmonia na natureza. Por outro lado, os hipopótamos também podem ser perigosos para outras espécies, incluindo humanos. Sua proteção do território pode levar a confrontos, lembrando-nos de que, embora a criação de Deus seja magnífica, ela também demanda respeito e precaução. Importância ecológica dos hipopótamos: os hipopótamos desempenham um papel vital no ecossistema aquático. Ao se moverem pelos rios e lagos, eles criam canais e áreas de vegetação aquática, facilitando o fluxo de água e oxigênio, o que beneficia outros organismos aquáticos. Além disso, suas fezes,
ricas em nutrientes, fertilizam as águas e sustentam a vida aquática. Somente através da lente de um Criador, podemos entender o planejamento e a complexidade dessa interação ambiental. A preservação dos hipopótamos é crucial, pois a degradação de seus habitats e a caça estão ameaçando suas populações. Isso nos leva a refletir sobre nossa responsabilidade como cuidadores da terra, uma ideia enfatizada em muitos ensinamentos religiosos, que nos instam a proteger a criação de Deus. Os desafios enfrentados pelos hipopótamos atualmente. Os hipopótamos enfrentam diversos desafios, incluindo a perda de habitat devido ao desenvolvimento urbano, a agricultura e a poluição da água. As pressões da caça, tanto legal quanto ilegal, contribuem para a diminuição de suas populações. A mensagem de Deus sobre cuidar de nosso planeta é mais relevante do que nunca, inspirando ações de conservação e sensibilização para proteger essas majestosas criaturas. A mudança climática também afeta os âmbitos naturais dos hipopótamos, que dependem da água doce. A diminuição dos níveis de água e as variações climáticas extremas afetam seu comportamento e sua alimentação. Continuar a lutar por um mundo que respeite todas as criaturas é um chamado que devemos ouvir, pois cada ação individual pode ter um grande impacto no todo. O simbolismo do hipopótamo na cultura e na espiritualidade na cultura africana. Os hipopótamos são frequentemente vistos como símbolos de força e proteção. Eles são mencionados em mitologias e histórias, demonstrando como essas criaturas impactaram a sociedade humana. Além disso, a conexão espiritual com a natureza é um componente importante, que reflete a crença de que tudo faz parte de um plano maior de criação, um conceito amplamente discutido nas tradições religiosas que reconhecem a mão de Deus em todas as formas de vida. Conclusão: os hipopótamos são criaturas emblemáticas que representam a resiliência e a beleza da vida selvagem. Ao explorarmos o fascinante mundo desses animais, encontramos mensagens significativas relacionadas à criação divina, à interdependência e à responsabilidade humana. Devemos nos esforçar para proteger esses magníficos animais e seu habitat, assim como todas as outras criaturas do nosso planeta. Ao fazermos isso, não só honramos a criação de Deus, mas também asseguramos um futuro sustentável para as próximas gerações. O mundo animal e as lições que ele traz são testemunha do poder e da sabedoria que permeiam todas as coisas, ecoando a mensagem divina de amor, respeito e cuidado. Os elefantes africanos são verdadeiros titãs do reino animal, majestosos e impressionantes, refletindo a grandiosidade da criação divina de Deus. Com sua presença imponente e comportamento complexo, os elefantes nos lembram da beleza e da força que a natureza pode oferecer. Neste artigo, exploraremos a biologia, o comportamento social e as ameaças que esses magníficos animais enfrentam, sempre conectando suas características incríveis com o poder da sua criação. Primeiro, a biologia do elefante africano. Existem duas espécies principais de elefantes africanos, o elefante da savana, Loxodonta africana, e o elefante da floresta, Loxodonta ciclotes. Os elefantes da savana são maiores, com machos pesando até 6 toneladas e medindo mais de 3 metros de altura. Sua pele cinza é marcada por rugas profundas, que ajudam a reter a umidade e protegê-los do calor intenso. Já os elefantes da floresta são menores e possuem um corpo mais arredondado, adaptando-se às densas florestas tropicais de seu habitat. Os elefantes são conhecidos por seu longo tronco, que é uma extensão de seu nariz e lábio superior. Eles o usam para se alimentar, beber água e interagir socialmente. Com mais de 40 mil músculos, o tronco é uma verdadeira obra-prima da engenharia natural, refletindo a sabedoria e o poder da criação de Deus.
Além disso, suas orelhas grandes são essenciais para regular a temperatura corporal, funcionando como um sistema de refrigeração natural. Comportamento social e inteligência. Os elefantes africanos são criaturas altamente sociais e vivem em grupos familiares compostos principalmente por fêmeas e seus filhotes. As matriarcas, as fêmeas mais velhas e experientes, lideram esses grupos, transmitindo conhecimento e habilidades para as gerações seguintes. Esse entendimento intergeracional destaca a importância da comunidade e do amor familiar, uma lição que ecoa a harmonia da criação divina. Esses animais magníficos também são conhecidos por sua extraordinária inteligência. Estudos mostram que os elefantes possuem uma memória impressionante, capaz de recordar a localização de fontes de água e o caminho para seus locais de alimentação. Quando um membro da família está em perigo, eles demonstram empatia, oferecendo apoio emocional. Essa compaixão e solidariedade nos lembram que a natureza foi criada com um propósito maior, revelando a presença de Deus em todas as formas de vida. A comunicação dos elefantes. A comunicação entre elefantes é complexa e multifacetada. Eles utilizam uma variedade de sons, gestos e até mesmo vibrações infrassonoras que podem ser percebidas a quilômetros de distância. Por meio desses meios, eles transmitem alertas, localizações de alimento e até mesmo mensagens de conforto. Essa habilidade de se comunicar é um testemunho da intricada tapeçaria da vida que Deus tece na criação. A forma como esses animais se entendem uns aos outros é uma manifestação da beleza da diversidade na comunicação, uma lembrança de que cada ser possui um papel vital no ecossistema. Desafios e ameaças. Infelizmente, os elefantes africanos enfrentam numerosas ameaças que podem comprometer sua sobrevivência. A caça ilegal, motivada pelo comércio de marfim, continua a ser uma das maiores fontes de perigo para estas majestosas criaturas. Além disso, a perda de habitat devido à expansão agrícola e urbana está reduzindo seus territórios naturais. Esses desafios não apenas ameaçam os elefantes, mas também refletem a necessidade urgente de proteção e preservação do nosso planeta, dominado por uma economia muitas vezes em potencialidade de destruição. Assim como Deus confiou a nós a responsabilidade de cuidar de sua criação, somos chamados a proteger esses gigantes e garantir que possam prosperar em seus habitats naturais. Conservação e esperança. Conservação dos elefantes africanos é uma questão crítica que envolve governos, organizações não governamentais e a sociedade civil. Projetos de preservação como reservas naturais e santuários estão sendo implementados em várias regiões da África, promovendo a coexistência entre humanos e elefantes. Existem também iniciativas educacionais para aumentar a conscientização sobre a importância dos elefantes e a imperiosa necessidade de sua preservação. Essas ações são um reflexo de como a humanidade pode se unir em esforços coletivos para restaurar e proteger o planeta que Deus criou. Número 1. Chamado ação. À medida que observamos a beleza e a grandeza dos elefantes africanos, somos chamados a refletir sobre como devemos agir em relação à criação divina. Cada um de nós pode desempenhar um papel na proteção da vida selvagem e na promoção da conservação. Seja apoiando organizações que lutam pela preservação, educando a próxima geração sobre a importância dos animais ou adotando práticas sustentáveis em nosso cotidiano. Cada pequeno gesto conta. Deus nos deu a responsabilidade de cuidar da terra e de todas as suas criaturas, e assim como os elefantes são guardiões de seus ecossistemas, devemos ser guardiões do nosso planeta. É um chamado para honrar a beleza da criação e para garantir que as futuras gerações também possam experimentar o esplendor dos elefantes africanos. Conclusão: os elefantes africanos são muito mais do que apenas animais majestosos. Eles são símbolo da resiliência da vida e da importância da comunidade. Sua existência nos lembra da sabedoria e do poder da criação divina, e de como devemos valorizar e proteger todas as formas de vida. Ao preservarmos esses gigantes, estamos, na verdade, celebrando a beleza e a complexidade do mundo natural, reconhecendo que, sob o olhar atento de Deus, cada ser tem um propósito e um papel fundamental na tapeçaria da vida. A proteção dos elefantes é uma valorização da criação, um ato de fé na harmonia que Deus nos convidou a viver.
Os rinocerontes africanos são criaturas majestosas que habitam os vastos ecossistemas do continente. De sua imponente estatura e espessa pele a seus chifres distintos, esses animais não são apenas fascinantes, mas também desempenham um papel crucial na manutenção dos ambientes naturais. Ao explorar a vida, o comportamento e os desafios que esses magníficos mamíferos enfrentam, podemos entender melhor sua importância e o papel que Deus criou para eles na Terra. Espécies de rinocerontes africanos. Existem duas principais espécies de rinocerontes encontrados na África: o rinoceronte negro de Cerus bicornis e o rinoceronte branco Ceratotherium simum. O rinoceronte negro é menor, com um tamanho que varia entre 800 a 1.400 kg, e se distingue pelo seu focinho mais estreito, adaptado para se alimentar de folhas e arbustos. Em contraste, o rinoceronte branco é maior, pesando entre 1.600 a 2.400 kg, e possui um focinho largo que lhe permite pastar eficientemente em vastas extensões de grama. A diversidade de habitat que Deus criou para esses rinocerontes, desde savanas abertas até florestas densas, é fascinante. O habitat e comportamento. Os rinocerontes africanos estão normalmente associados a ecossistemas variados, mas preferem áreas de savana e pastagens. Esses locais oferecem alimentação necessária e espaços amplos para movimentação. A vida social dos rinocerontes é intrigante, enquanto o rinoceronte branco tende a ser mais sociável, formando grupos. O rinoceronte negro é tipicamente solitário. Essa dinâmica social é uma das muitas maneiras pelas quais Deus demonstrou a diversidade da vida selvagem. Em relação ao comportamento, os rinocerontes são conhecidos pelos seus hábitos alimentares. Eles dedicam a maior parte do dia pastando ou forrageando. Os rinocerontes brancos, por exemplo, podem consumir até 50 kg de grama diariamente. Essas interações com o ambiente são vitais, pois ajudam a moldar o ecossistema em que vivem, criando terrenos que beneficiam outras espécies, demonstrando a sabedoria divina na criação da interdependência na natureza. Número, reprodutividade e crescimento. A reprodução dos rinocerontes é um aspecto fascinante de seu comportamento. A fêmea geralmente dá luz a um único filhote após um período de gestação que dura cerca de 15 a 16 meses. Este tempo é um reflexo da complexidade da criação que Deus planejou. Os filhotes nascem com cerca de 40 kg e dependem totalmente de suas mães nos primeiros anos de vida. Essa relação materna é forte, e a proteção que as mães oferecem a seus filhotes é um testemunho da autoridade e amor impressionantes que podem ser observados na natureza. Ameaça da extinção. Infelizmente, os rinocerontes africanos enfrentam sérias ameaças. A caça furtiva e a perda de habitat são as principais razões pelas quais esses magníficos animais estão à beira da extinção. O chifre de rinoceronte, erroneamente considerado um símbolo de status e medicina em algumas culturas, é um dos itens mais procurados no mercado negro. A loucura da caça furtiva não só ameaça a sobrevivência da espécie, mas também desestabiliza o ecossistema. Se Deus, em sua criação, nos deu a responsabilidade de proteger sua obra, então é nosso dever agir. Os esforços de conservação estão em andamento, com várias organizações trabalhando incansavelmente para proteger esses animais e seu habitat. Santuários, reservas naturais e proteções legais são essenciais para garantir que os rinocerontes possam viver em segurança. O complexo relacionamento entre rinocerontes e seres humanos torna-se evidente quando começamos a ver a Terra como um presente divino que devemos cuidar. Importância cultural e religião. Os rinocerontes não são apenas importantes do ponto de vista ecológico, mas também desempenham um papel significativo na cultura de várias comunidades africanas. Eles aparecem em folclores, arte e práticas espirituais, simbolizando força e resiliência. De fato, a conexão profunda entre a natureza e a espiritualidade é um lembrete do amor de Deus por todas as criaturas, incentivando os seres humanos a agir como os guardiões do planeta. Além disso, o apoio às iniciativas de conservação pode proporcionar um desenvolvimento sustentável para muitas comunidades locais, criando empregos e oportunidades educacionais. Essa abordagem holística não apenas beneficia os rinocerontes, mas também eleva a qualidade de vida das pessoas que habitam essas regiões. O futuro dos rinocerontes. É essencial que continuemos a investir na conservação dos rinocerontes africanos. Nossas ações hoje influenciarão a sobrevivência dessas criaturas para gerações futuras.
A educação e a conscientização sobre os problemas que esses animais enfrentam são fundamentais para mudar atitudes e comportamentos em relação à vida selvagem. Proteger os rinocerontes também é uma forma de honrar a criação de Deus. Quando cuidamos da natureza, estamos, de maneira indireta, respeitando o plano divino que foi estabelecido. Cada ação de preservação representa um passo em direção a um ambiente mais saudável, onde todos os seres vivos podem coabitar em harmonia. Conclusão: os rinocerontes africanos são muito mais do que simples habitantes da savana. Eles são um símbolo da diversidade da vida na Terra e da necessidade urgente de sua preservação. À medida que abordamos os desafios que esses magníficos animais enfrentam, devemos nos lembrar de nossa responsabilidade. Como criaturas de Deus, temos o dever de cuidar do mundo que nos foi dado. Sua sobrevivência depende da nossa ação coletiva e do compromisso de proteger o que ainda resta de seus habitats naturais. Ao unirmos forças para lutar pela causa dos rinocerontes, não apenas salvaguardamos sua existência, mas também reafirmamos nosso papel como guardiões da criação divina. Esperamos que, com esforços contínuos, possamos garantir que os futuros filhos da Terra ainda possam testemunhar a grandiosidade dos rinocerontes africanos caminhando sob o céu que Deus pintou com azuis e dourados, e que todos, criaturas e humanos, possam viver em harmonia conforme foi inicialmente planejado.